Vinícius, o que é essa ferramenta aqui? Eu sou meio curioso, eu gosto de saber tudo. Isso aqui é um tipo aqui um, parece um. É tipo um subsolador manual. Ele tá torto já que eu fiz pouco força já. Mas é quando a gente faz. Eu faço canteiro com um tratorito, né? Aquele motocultivador. Ah, você tem um? Tenho. Só que ele pega uma camada de solo assim, mais ou menos, né? Por mais que eu tente entrar muito, ele não. Ele tem um limite. Isso assim. Aí é pra aprofundar um pouquinho e mais? Isso aqui é pra aprofundar. Então quando eu faço canteiro. Meu, mas precisa ser forte, né, pra usar isso. Ah, dependendo de onde você vai fazer, não. Mas ele cansa bem, né? Então eu consigo ir... Um pouco mais. Se eu fosse fazer, eu ia fazer um do meu tamanho. É, mas assim, o que é... O rendimento dele não é bom, mas assim, você não fica limitado em não fazer. Então, por exemplo, onde eu vou plantar, eu plantei cenoura aqui, eu fiz. Eu acho que vai ajudar. Essa aqui que é a sua área de horta que você estava falando? Não. É, que eu estou começando a fazer umas linhas de horta aqui. Eu vou fazer depois na entrelinha lá. Aqui eu plantei uns rizomas de raiz de peixinho da horta aqui, mas não saiu muito bem, não. Aqui é cenoura? Aqui eu plantei cenoura. De semente você plantou? Semente. É, cenoura é de semente, né? O pessoal vende mudinha em loja assim, mas acho que não... O pessoal fala que raiz não é bom ficar mexendo, né? Então, e a semente é tão sem vergonha de plantar, né? É tão fácil. É, só que ela depois você tem que desbastar, né? Ralear, né? Ralear. Mas acho que não seja tão difícil assim, não. É. Acho. Tem uma... Eu tava vendo, tem um pessoal na internet, assim, eles fazem um carrinho, né? Então, uma rodinha... Já vi vários, assim, tem comercial, isso você compra pronto. Mas é tipo uma rodinha, assim, o cara pegou... Como se fosse uma latinha de atum, assim, tampada. Ele faz o buraquinho do tamanho da semente. Ah. Aí ele coloca, tipo... Entendi. Garfinho, e o cara vem assim... Ela vai cair numa, duas sementes a cada espaçamento que você colocar na lata, né? Tá, legal. É legal. Tava pensando em fazer isso. Então aqui tem uns canteirinhos de horta, tem umas ervinhas aqui, tem hibisco aí. Tem eu ganhei um mamão caipira, vamos ver se vai dar aqui. Porque aquele amarelo? O mamão caipira ele é mais redondão. Ele é assim, redondão, é... ele é mais amarelado. É. Aqui é 1.200 metros, o pessoal pra baixo já tem ele. Então eu tô na expectativa de que vá aqui. Capaz de descer no da geada, né? É. Aqui não costuma girar, pra baixo não? Ali já dá já. Aqui... Passa o rio ali embaixo, ali na que baixadinha ali dá. Aqui não dá. É. Aqui não costuma dar não. Aí eu plantei algumas coisinhas aqui de horta, de hortaliça, né? Tem... E ali cegos aí. Você irriga? Eu uso essas mangueirinhas Santeno aqui, sabe? Você já viu? Não. Ela faz um macho, ela... Uma microchuva? É, uma microchuva, sim. Ela não precisa de... Eu uso aqui, eu uso gravidade aqui da caixa d'água, assim. Depois eu posso ligar pra você ver. Ela não tá... O peso de água que eu tenho aqui não é o potencial total dela, assim, mas eu consigo molhar esses dois canteiros, assim. Vai molhando bem devagar, né? É, ela faz uma... Ela levanta uma chuvinha, tipo 1,5 metros, assim, um jatinho. Fica tipo uma garoa. Uma chuvinha, é. E é legal, molha bem, assim. Que legal. Achei legal. Isso aqui é aquela vinagreira? Vinagreira. Aí tem essa verde e tem a roxa. Verde e a roxa, é. Aí tem alface. E esse aqui, que é uma mamão caipira, tá diferente mesmo, viu? É, eu ganhei essa mudinha. É diferente dos que eu conheço. Tem um alho ali embaixo? É um poró ou não? Esse aqui é cebolinha. Cebolinha? Cebolinha. Nossa. Ah, é cebolinha mesmo, né? Aqui tem alho, cara, do Rodolfo, que eu falei pra você. Ah, esse aí você pegou do Rodolfo? Eu plantei aqui, aí ó, você não acaba conseguindo tirar tudo, tudo, né? Ele arrebenta e nasceu uns alhos espontâneos, eu deixei aí. Esse alho é dele. E eu plantei eu plantei mais alho lá embaixo. O alho dele é alho caipira antigo, né? É o alho que era da família da esposa dele. Isso. E é mais forte mesmo. É um alho, a cabeça minha não deu tão grande assim. Mas não dá grande, né? É, eu não sei assim. O alho tem uma. É bem complicado a origem do alho, onde você consegue a semente, se ele vai dar produção pequena, baixa. Então, assim, não sei o potencial dele, mas não deu uma cabeça. Eu consegui tirar a cabeça assim de. Quantas gramas? Acho que foi 80 gramas, uma cabeça grande. Consegui tirar a cabeça grande, mas era O dente pouco. É pequeno. Não, era dente grande. Dente assim, grande? É, porque eu plantei essa cabeça, assim, na expectativa que dê cabeça grande também. É. É, mas eu tirei foto, era o tamanho da palma da minha mão quase, assim. E eu pesei, tirei, assim, mas a maioria são cabecinhas pequenas, muito cheiroso e muito forte, assim. Diz que um vale por três ou quatro do outro, né? É. E eu tava tá na família da esposa do Rodolfo, acho que há 40 anos. Uhum. Quando ela casou, e aí o Rodolfo já planta 15, então assim, tá meio século com eles já. Que legal, né? Legal. Aí eu consegui uma outra variedade do bairro aqui dos Costas, que eu plantei, que é um alho um pouquinho maior, mas não tão cheiroso. E aí eu comprei um chamalho elefante, e ele tem acho que no mundo inteiro esse daí. Mas um dente do alho é desse tamanho, assim. Isso que dá uma cabeça gigante, assim. Ele não é forte, mas ele dá um dentão, assim. O pessoal gosta de fazer alho negro,
Ah, Porque ele tem rende, bastante né? massa, é. É. Ô Vinícius, você tá falando do alho, né? E você também vai colher um pouco de arroz. Arroz. Se as pessoas quiserem comprar de você essa semente, você vende? Vendo. Vende? Vendo. Então como que a gente faz? Divulga o que seu para as pessoas entrarem em Ah, contato? quiser colocar meu Instagram, acho que é mais fácil. Vou Até botar um aqui não pega celular, né? Então vou botar um Instagram. O telefone rede normal não pega. Aí eu passo meu Instagram, você coloca. Vou botar então na descrição do vídeo e É. aqui o nome a gente coloca, o É Instagram. arroba Vinícius Pontelo. Aí você escreve Arroba certinho. Vinícius Pontelo, É. beleza. Tem umas fotos bonitas lá no seu Tem. Tem uns Instagram, né? passarinhos lá, né? Você é meio fotógrafo. É, eu gosto de. Te falo, observador de aves, né? Ô Vinícius, nós estava indo lá ver o arroz, Arroz. né? Então aqui eu fiz a área de frutas aqui, fiz uma transiçãozinha e aqui eu fiz umas leiras para plantar amora e framboesa, né? Ah, o arroz ali? Arroz aqui. Ah, esse arroz E que nós. aí tem uma linha de 3 metros para plantar amora e framboesa, fiz uma linha de adubação verde no meio com guandu, crotalária, tem mamone também e plantei o arroz aqui. Escuta, Então, esse arroz você vai colher na mão, naquela. no ossinho, né? Corta com a mão e aí você seca, deixa ele secar um pouco Você vai deixar e secar onde? Na sua meu vara? avô tem um terreiro de café lá, que dava para secar. Ou vou esticar uma lona também. Esticar uma É, lona. no terreiro, assim, o feijão do meu avô, eu ia bater lá no terreiro, né? Com vara. Só que terreiro, assim, tem muita pedrinha, é ruim de limpar depois, né? Então eu tava pensando em ter umas lonas grandes aí. Porque o feijão não precisa secar muito, O o arroz arroz. não precisa secar muito. É, se ele, você colher ele seco, um dia, assim, já o seu Raimundo me falou que não precisa secar muito, Você não. sabe como que o seu Vicente lá de São Francisco Xavier colheu? Ele fez um estaleiro assim, Eu uma vi o mesa. vídeo, eu Você vi. viu, né? O Valdir, eu arrumei semente para ele lá, né, em São José, ele plantou. Ah. E aí ele postou essa semana um vídeo colhendo. E ele vai fazer o estaleiro para bater também. Pra bater. A minha expectativa aqui é colher uns 200 quilos, se der tudo certo. Uau. É, então, assim, se eu pegar 200 quilos e pagar uma hora de trator pro cara debulhar, é barato, assim, eu acho. Compensa do que Você o dia inteiro fazendo isso. alguns dias, né? Porque É, não vai dar num não dia. dá. Então, eu tô pensando nisso, assim. Então, secar bem secadinho, deixar o mais limpo que der. Aí eu ponho num trator aqui, numa caminhonete, levo lá, o cara debulha na casa dele, assim. E mutirão, assim, Tem. nós sei que nós estamos na pandemia, no meio de uma pandemia, mas você considera isso? Você. Eu acho legal, assim. Eu participei do mutirão de colheita de arroz do seu Raimundo, tinha É. umas 10 pessoas lá. Mas é tenso, assim, né? Pandemia é complicado, né? Então, de máscara, É. solzão na cabeça lá, é E difícil. você de Mas eu máscara? acho legal, assim. Em São José, participava muito de mutirão lá no Vale, né? Do pessoal da rede. Então pegava os assentamentos todos assim, É, mas você corria. justamente você veio para É, cá quando na começou a pandemia, né? pandemia, né? É. Então assim, eu considero bastante, assim, o pessoal aqui ainda tem um pouco de cultura. O Dito Vieira que você conheceu assim, ele puxava muito mutirão, muito, muito mesmo assim. E mutirão de carro de boi, então falava, ainda tem um pouco assim que acho que dá para fazer. Pois é, mas eu acho que assim, nós, novos rurais, também podemos promover isso aí, Ah, porque a sim. gente tem esse espírito também, É. né? Aliás, eu acho que o ser humano tem esse espírito de se Não, e é muito ajudar, né, legal, Vi? né? O pessoal do Orgânicos Sul de Minas, que é o mais PG, né? Que é um sistema participativo de garantia para o orgânico. Antes da pandemia, eles tinham atividades em grupo, assim. Então, tem núcleos regionais e eles tentavam, de alguma forma, trocar Promover isso, isso. assim. Eu cheguei bem na hora que isso parou de acontecer. Puxa vida. Mas hoje a conversa é justamente nesse sentido, assim. E aí, por outro lado, também acabo conseguindo me relacionar um pouco com os produtores aqui que eu não conhecia. Então a gente acaba, de alguma forma, vai começar a rolar isso. Então, acho que de alguma forma, seja o pessoal mais novo, assim, que está se comunicando. Eu precisei esse dia, eu comentei com você do capim, eu fiz esse canteiro com capim ali, né? Então veio o vizinho aqui com o trator, emprestou o trator, o funcionário veio aqui e me ajudou, entendeu? Então assim, acaba E é se uma coisa ajudando. informal É. que ele te ajuda e você E eu sente que ajudo, no momento que ele precisar você pode é. É. ajudar, né? Então, a gente passou desatolar um boi no buraco aqui, vamos lá, ajuda. Então Pois é, isso mas rola, assim. era desse jeito, né, Era cara? muito mais desse Era jeito, né? muito Era mais. muito mais. Hoje é bem diferente, Hoje assim, tá acho. mais cada um por si. Total, assim. E mesmo acho que com a galera daqui também, assim. Acho Sim. que de forma geral, assim. É. Mas é. Acho que é uma construção também. O que eu vejo, assim, o que eu. Hoje, uma das pessoas que veio trabalhar com trator aqui, ele veio trabalhar para mim, aí ele olhou um canteiro aqui com alface, tinha rúcula aqui que eu tirei, tinha um pouco de rabanete também que eu tirei, ele olhou, parou, falou assim, putz, que da hora isso aqui, né?
Eu nunca tinha visto tudo misturado, assim. Ah. Eu tinha visto tudo com alface. É. Tudo... Então, assim, aí ainda você consegue trazer pro cara uma informação nova, assim, que o cara às vezes acha legal. Principalmente quando você não vai querer impor e nem... Não, o cara vem e vê. Ele vem e vê, é isso aí. É isso que é legal. Isso, o negócio de impor não rola não, porque... Pô. O cara fez a vida inteira, assim, fez muito mais do que eu fiz, né? Você mostra pro cara uma coisa diferente. Capaz de se aprender mais com ele do que ele com você, né? Aí, aquela leirinha lá de alface, por exemplo... Eu fiz um esquema ali que não vai dar capina no meio, porque eu plantei e coloquei bastante capim. Uhum. Então o cara acha legal. Às vezes cobrir canteiro, que é um negócio meio básico da agroecologia, assim, você vê que, Que às vezes mesmo o pessoal do orgânico ainda não usa, assim. É. Pela dificuldade de ter matéria orgânica também. Aqui, como tem a casa dos meus pais e tem bastante folha, e tem um gramado grande, que você viu que sempre roça, então eu consigo puxar tudo pra cá. Mas vai chegar uma hora que você não vai dar conta mais, assim, dos canteiros que eu tô fazendo. Vai né? ter falta de folha, né? Então eu plantei 1.000 metros de capineira. Pra? Pra cobrir canteiro. Uau! Pra fazer com. Qual, você já escolheu o capim? É aquele capim-açu. O capim-açu. É, eu acho que que rende mais. É da. Eu não sei se eu li errado, mas é tipo 300 toneladas por hectare, assim. É um negócio bem volumoso. O Mombaça, acho que é, não sei se é 80, mas é bem bom pra quem, pra você roçar e jogar. A capineira eu penso mais em. Fazer igual aquilo ali, ó. Aquilo é um restinho que eu colhi. Uhum. Tá vendo? Tá pretinho, tá ó. Tá pretinho, E ali tem o capim picado, tem um pouquinho de esterco e bastante carvão. Ah, o carvão. O carvão tá aqui, ó. Ô Vinícius, antes de você mostrar o carvão, essa história de usar folha de árvore pra fazer essa cobertura, ela não atrasa um pouquinho o negócio da compostagem? Não impede por causa de algumas químicas que ela joga no solo? Porque a gramínea, ela parece que... O pessoal fala um pouco disso para eucalipto, né? É que existem, assim, existem... É que tudo que você coloca de... Assim, não sei se estou falando muito certo, mas assim, o nitrogênio decompõe rápido, o carbono é mais lento. Então se você colocar... Se eu cortar a mamona, cortar o guandu e colocar no chão, você vai vir aqui semana que vem, ele vai estar derretido. É. Agora, se você pegar a folha de plátano, que é o que tem um monte aqui. Então, isso aqui, foi isso que eu pensei. Isso aqui, acho que imagino demora que seja mais, muito né? carbono isso daqui. É. Mas aí eu tenho que colocar um pouco de nitrogênio nele para ele dar uma quebrada. Ah, então, tem que equilibrar. Eu tenho que ajudar ele com... Não, então, não colocar só folha de plátano, por exemplo. É, no caso do plátano, não. Eu acho que você tem que colocar um esterco, você tem que colocar. Então, às vezes, você faz a camada de esterco e cobre com folha. Tem gente que gosta de incorporar. Eu já não gosto tanto, não. Assim, eu gosto de jogar por cima, eu faço um canteiro e tento não revolver muito ele. Ele se organiza, né? O solo se organiza, as minhocas, assim. E aí eu deixo por cima, por cima, tá pra decompor, né? Você vê que isso rola. Eu tenho tentado moer um pouco essas folhas, embora dá muito trabalho, assim. Porque bate vento, ela tampa, muda no canteiro, dá um trampo, né? É. Então eu tenho tentado dar uma variada nesse sentido, assim. Mas o que a gente vê é isso, assim. Quando tem muito nitrogênio, decompõe rápido. Você tem que existe uma proporção disso, né? Existe uma ciência de compostagem, sim. que é a quantidade de carbono para nitrogênio, para você ter um início ideal assim, de quebra, né? Então é legal isso. O carvão é a mesma coisa. O carvão tem acho que 65% de carbono, é muita coisa. Então você tem que pôr bastante nitrogênio para você conseguir dar uma equilibrada assim. Senão vai ficar direto no solo lá e vai chupando nitrogênio que... Consumindo o nitrogênio que a planta queria consumir. Então eu tenho que equilibrar isso e fazer adequado para não dar uma detonada. Assim. E, por exemplo, o esterco de gado, você já usou, você quer usar? Eu uso bastante aqui, até eu cobri porque choveu, né? Ah. E... Sim, mostrar. Mas aí o meu, como eu tiro a leite lá no meu vô, e o Dito Vieira também tira, ele me arruma o esterco. Você consegue de graça o esterco? De graça. Só pegar o transporte, né? É, eu chamo o Davi para ajudar. Não, mas eu vou lá e saco tudo. Aí depois? Aí eu vou com o trator e puxo. Meu avô tem um tratorzinho lá, aí eu puxo. Gente, Deus. Moram uns bichos aqui embaixo. Tem dois teiu que moram aqui. Ah, tem dois teiu que moram aí. Tem, e tem uma... Tem. Eu acho que uma hora eu vou achar uma cobra também. É. Não é difícil achar uma cobra. Já os teiu se acabaram. Mas esse aqui já não é esterco. Então, esse daqui... Esse daqui é... É o resto de carvão. Esse aqui é um pouquinho de capim com carvão. Capim com carvão. Então, é o capim, o esterco e o carvão. Uhum. Eu moí o capim lá e joguei um pouquinho aqui pra ver. Você moeu em picadeira, não? Em picadeira de ensiladeira, né? Que você coloca e joga uhum. aquela bocona, vem ligada na tomada de força do trator. Uhum. E ele já joga na carreta. Então ele veio aqui, 10 minutos, picou tudo aquilo ali. Aí eu joguei um pouco aqui pra decompor, achei que ficou bem legal. Uhum. É, tem bastante, o esterco tem bastante nitrogênio. Embora esse esterco já esteja estabilizado, assim, faz tempo que está aqui. Uhum. Mas eu coloquei para ver, tem bastante do capim triturado aqui.
Porque também é legal você ter uma matéria mais leve, assim, né? Como a gente é muito argiloso aqui também. É. Sei como jogar uma coisa muito pesada. Mas aqui é o esterco, eu tô arrancando daqui, ó. Tá bonito, tá. Nossa, bem pretinho. Nossa, é uma camada legal, hein, cara? E você... Você mexe aqui, tá cheio de minhoca. Eu fiz um minhocário ali. É. E acho que eu não sei se a semente do que... A raiz do que é, se é braquiária, ela tomou conta do minhocário. Então as minhocas vieram tudo pra cá. Então você bate a enxada aqui e você vai achar muita minhoca. Uhum. Muita minhoca. Eu tô cobrindo pra não molhar muito. Eu venho com o tratorito na rotativa e vou tombar, né? Você revira ele pra tentar homogeneizar quantidade de umidade. Ah, tá. Porque embaixo vai esquentar mais do que em cima. Então sempre vem com o tratorzinho e vou tombando ele aqui. Então vou andando cara, com ele aqui é por muito dentro. Trabalho, né? Então, muito detalhe. Mas é legal você fazer um composto que você acha que fique bom, né? Eu acho que tá bom. E você usa isso aí, tipo, localizado? Eu tenho, como não tenho muito assim, né? Então eu tento jogar localizado. Isso. Eu faço a leira. Eu... Só onde que a raiz da planta vai usar, né? É, você vai plantar um alface, você aduba ali a linha que você vai plantar. Sim. Agora eu vou plantar. Mas você incorpora na terra esse, não dá pra deixar de cobertura, né? Então, dependendo se for uma área ali que eu já plantei alguma coisa antes, quando eu fui entrar com o tratorzinho a primeira vez, eu joguei um pouco. Uhum. E aí eu dei uma reforçadinha depois, e dá pra você fazer uma cobertura que eles falam, né? Você vem. Depois, nos 30 dias, assim, joga um pouquinho mais no canteiro. E sem botar depois palha por cima? Porque dá uma dó de deixar isso secando por não, cima. Não, isso antes da palha, né? Ah, antes aí da depois, palha. É, a cobertura você consegue fazer tá. Um pouquinho na beirinha do pé, assim, dá tá pra certo, fazer. Tá alguma certo. Coisa pra fazer. E aqui, ó, comentei com você, né, onde tá... Eu fiz linhas de adubação verde. E aqui no meio tá ali onde eu vou plantar a mora. Que eu achei que ia colher o arroz antes, né? Sei. E aí aqui eu joguei bastante carvão... Bastante não, joguei acho que foi 5 sacos de carvão aqui e esterco. Mas só carvão triturado? O carvão sem triturado cinza. Com a cinza. Você vai ver o saco, ele vem tudo. Vem tudo. O cara limpa o forno e joga no saco, amarra e eu pego. Aí eu joguei aqui e joguei esterco. E aí isso aqui tá compostando há 3, 4 meses aqui. Então assim... Essa terra vai ficar melhor vai depois. Vai ficar bem melhor, com certeza. É. Então você vê o que sai de mato aqui no meio... Aqui eu dei umas limpadas, você vê que tem uma ruazinha. Quantas aqui, capinas você deu em 150 dias, bicho? No arroz eu cheguei a dar 3 capinas, 2 capinas. Depois eu dei uma catadinha, aí eu larguei mão. Se você olhar, você vê que tem bastante braquiária aqui. É, né? Tem bastante. Mas não... dá pra enxergar o arroz, né, bicho? Dá pra ver o arroz, mas você vê que o arroz assim... O seu Raimundo falou que meu arroz tá desigual, em função disso, né? Então você vê que tem espiga formando. É. E tem espiga seca já. Então você vai dar duas colheitas, de repente. É, eu vou dar umas duas catadas. É. Porque ele falou que se demorar muito, começa a cair o arroz. É? É. E eu achei legal e que ele falou que ia ser verdade é que o arroz falou, tem que plantar em outubro. Não deixa passar outubro. Começo de outubro você já planta. E eu, pra dar certo a chuva, né? Aí a chuva... E aí ele falou assim, como o seu não é alagado, o seu arroz não é irrigado, tem que chover na hora que estiver granando. Começou a sair o ponteiro, começou a chover. E aí você vê que o arroz tá granadinho, né? Não, tá bonito. Eu tô olhando aqui, de longe aqui. Do seu Vicente não tava tão bonito assim. Esse aqui chama, o nome dessa variedade é arroz bico preto. Aí eu não sei se a câmera pega, mas ele tem um biquinho preto, um espinho pretinho. Deixa eu ver se eu consigo pegar, vamos ver. Quer pegar um cacho? Não, não, acho que num só é melhor. Bom, espero que dê pra enxergar, hein. Eu tô achando que tá... Eu não tô começando a enxergar bem agora. E eu tremendo? Não, mas acho que ficou bom, é. Pega aí pra você ver, ó. Tem um espinho. Tem um espinho preto, é verdade, tô sentindo mesmo. É. E eu plantei arroz pra cá também, ó. Quer dar um rolê aqui? Tem outra? Aquele desce, né? Aqui é uma laje de pedra, o trator não entra aqui. Aqui é uma laje de pedra? Aqui embaixo. Aqui eu joguei caramuela pra ver se nasce aí. Bicho, caramuela é a primeira coisa que as formigas comem lá em casa. Nossa senhora. Isso aqui é corda de viola, né? Que a turma fala. Nossa, dá um trampo, hein? Dá um trampo? Dá um trampo. Mas ele é tão bonitinho, né? É lindo, né? Essa flor é linda demais, mas... Ali tá a cara de ter uma cascavel, ó. Você vê o mastinho amassado, do jeitinho que eu achei a outra, assim. Pois é, uma vez eu falei pra minha esposa, Adriana, eu falei, acho que hoje é o dia bom pra não encontrar cobra. Mas hoje tá com cara mesmo, porque tá abafado, né? Dá uma esquentada, né? Tá vendo aqui? Então tem aqui onde eu vou plantar. Aqui eu vou plantar amora depois. Então eu plantei uma adubação verdezinha aqui e ela desce, né? E aí eu plantei os arroz na rua. Mas aqui deu muita capina, aqui o arroz falhou bastante, assim. Você vê que é uma terra mais fraca aqui, assim. Aqui já era pra cima, assim. Mas tá cacheado bonito tá. Aqui, né? É, ele onde. Aqui, ele... né? Mais pra baixo não. Você vê que já tá bem falhado já. Engraçado, né? Aqui eu plantei amendoim, mas não dei conta. Amendoim tá. De tá triste, né, bicho?
Ah, ele tá aí ainda. Ele tá aqui. Até ali embaixo a gente passou o trator, agora que passou o subsolador. Ele vai servir de adubo, né? É, deixei. Tá bom, tá aí. Olha um cachinho. Olha, um amendoim, gente. Ele é daquele grandão? É. Ele tá... não secou ainda, né? Dá pra comer. Nossa senhora. Ah, eu vou comer. Pode comer. Gente, eu comi uma vez isso aqui, lá em São Tomé das Letras. Gostosinho, né? Maravilhoso. Tá seco, melhor ainda, né? A talária que também tem seco aqui, mas não tem. Tem gosto de terra. O amendoim tem um pouco desse gosto, né, de terra. Então, em alemão, chama noz da terra. Ah, é? É. Não sei de onde que vem o amendoim, não. Também não sei. Eu ganhei uma semente de um agricultor de Sapucaimirim, amendoim de duas cores, rajado, branco e vermelho. Coisa mais linda, eu plantei lá em cima. Rajado? Ele é rajadão, assim. Com estrias ou com pontinhos? Não, ele é metade e metade, assim. Ah. Só que a emenda dele, assim, é rajada. É meio mescladinho. Que louco. Assim. Não é linha reta, assim. E isso, branco e vermelho. Será que não é geneticamente modificado? Ah, eu vi, já vi amendoim preto? Não. Coisa mais linda, amendoim, o cara abre a fava, assim, ele é preto. Gente, adorei comer esse amendoim. Eu queria ser bicho, viu, pra ficar pastando essas coisas. Eu queria ser um, na verdade, eu queria ser um bovino. Chegar assim, nossa, olha. Cagando e andando. É, cagando e andando. Ah, é. Aqui, quando a gente fotografava passarinho, é. Aqui tem uma espécie de sanã aqui nesse brejo, chama sanã vermelha. Você tem foto dela? Tenho. Na época que veio a gente fez uma atividade de observação de aves aqui em Gonçalves, aí veio dois casais de amigo meu, um é guia de observação de aves lá em Taubaté, o Rafael. Eu falei, ó, vou te dar aqui em casa, assim, não tem nenhum bicho excepcional, assim, né, de raro. Falei, ó, mas tem uma sanã que canta no brejo ali. Daí a gente veio aqui no brejo e falou, cara, a sanã é vermelha. Quase não tinha, assim, né, isso vai fazer registro. 10 anos, quase não tinha registro desse bicho aqui. Aí eu peguei uma foice, fiz uma picadinha no brejo, assim. A gente colocou minhoca, assim, ela vinha na cara. Minhoca? Assim, é. Aí depois o pessoal em intervalos começou a colocar ceva, assim, aí o bicho das caras, total, mas na época... E ela vinha aqui no arroz, assim, esses dias eu vim aqui, ela tava andando no arroz, dela subiu no galho, eu filmei, assim. Mas sozinha? Um casal. Um casal. É. É uma saracurazinha desse tamanho, assim. A barriga dela é listrada, branca, listrada de preto e as costas é vermelha. E agora eu tava cantando o João Butina do Brejo, não sei se você ouviu. Não, porque eu não sou versado em pássaros. Em passarinho? Não. Eu acho muito legal, eu até fiz um vídeo recentemente com um menino, o Vitor, e ele conhece tudo, né? Aí nós andamos lá pro São Francisco procurando passarinhos. Chamando os passarinhos no playback, essas coisas tudo? Aí ele chamava desse negócio aí. Aí o guia até falou assim, ó, não é muito legal ficar chamando muito, porque estressa o bicho. É, tem um limite de tocar, tem, né? Tem um limite, é. Mas aqui rola uns, tirei bastante foto aqui. Rola uns passarinhos legais aqui. Ô Vinícius, fale, você quer mostrar mais alguma coisa? Quer ver o alho lá? Quero, vamos lá ver o alho. Eu já tô querendo perguntar um negócio pra você. Vamos ver se acha uma cascabel, né? Tô louco pra achar uma. Puta, mas acho que hoje não sai. Hoje? Tá muito frio, você acha? Eu acho. Aqui, quando eu fui fazer essa cerca aqui... Ah. Então eu vim aqui, né? Eu fiz uma... Aqui eu acabei esquecendo de roçar, mas lá embaixo tá roçado. E eu fiz uma picadona. Você vê que tá limpa pra dentro aqui, né? Ali depois da curva tá limpinho, assim, dos Sim. dois lados. Aqui que eu... Você achou ela aí? Viajei aqui e não... E eu vim fazendo a cerca, então eu fui fazendo essa picada... E eu fui até lá em cima, dei a volta e comecei a voltar. E eu sempre tô andando ouvindo música, sempre tô ouvindo música. E aí eu vim subindo, dei a volta, desce, sobe, assim. E eu tinha acabado de passar. Quando eu voltei, tinha uma cascavelzona muito atravessada. Grande, assim. Saindo. Ela tava enrolada aqui e ela saiu, assim. Mas era tipo dessa grossura, mas assim. Mas ela tava tranquila, porque se ela tava andando... Só que, não, acho que ela tava ali, porque eu vi que o passarinho, ele tem um canto diferente quando tem... Ah, ele avisa, né? É. Tem um som de alarme, né? E eu reparei que tava um som diferente. E aí, como eu tava ouvindo música, porque pra gente, assim, os passarinhos não fazem alarme, pelo menos do que eu tenho visto aqui, assim, pra mim não. Já acostumou com você? É, acho que não faz que nem um predador, assim, sabe? Ele sabe Sei. Que a gente não é gente boa, mas que não é tão. Não é um predador, né? Uhum. E aí eu vi, acho que ela ouviu minhas músicas, assim, que eu tava ouvindo no celular no bolso. E aí ela saiu, assim. Era bem grandona. Você acha que a cobra escutou sua música? Eu acho que escutou. É? Eu acho que escutou. Nem sei se cobra escuta, mas eu acho que sim. Então, eu já ouvi dizer que cobra, ela sente as vibrações, né? Também. Pode ser, né? Mas a música tava alta? Ah, eu ouço a música em alto, sim. Não, alto de ouvir. Tá no celular aqui, eu ouço. É. Então, aí ela saiu, assim. É, então, eu não gosto muito de escutar músicas quando eu tô fazendo essas atividades, porque tem barulhos que avisam a gente de coisas, né?
Ah, mas aí chega uma hora que fala, já, o dia inteiro, já ouve uma musiquinha, né? Escutar um pouquinho, né? Eu mereço. É. O que eu tava lendo, assim, é, o pessoal de agrofloresta falando que tudo, na verdade, a natureza tudo é um estágio, né? É. Então você pega florestas mais antigas, bem formadas, assim, ela tá num estágio de equilíbrio muito forte e ela tem animais para aquele tamanho. Então quando a gente fala numa região assim que tem onça parda, tem queixada, né, que é o porco do mato nativo, o cateto, né, são mamíferos grandes assim, então são áreas muito ricas em diversidade, tem um estágio de preservação muito importante. Então por isso que é muito grave você ir lá e matar uma onça. Não é que ela é um predador pra gente, ela é um predador de topo de cadeia, ela mantém todo o equilíbrio embaixo dela. E da mesma forma o contrário. Então se você aqui, por exemplo, você tem uma área, um monocultivo de braquiária, é um estágio de degradação bastante considerável. Considerável, né? É considerável. De pensar em ecologia, é uma degradação, né? Embora seja uma atividade econômica, tal, é uma degradação. Então existem animais para esse estágio de... E a cobra é um deles. E a cascavel é um deles, né? A cascavel. É. Eu acho que... Já a jararaca é quando já está mais equilibrado. Eu acho que já está um pouco... Embora a maioria dos acidentes ofídicos sejam jararaca, e ela tem aqui também, assim, você vê jararaca aqui, mas eu acho que ela já acontece em outros ambientes. Então ela já está, talvez, uma cadeia um pouco mais complexa, assim. Que o pessoal fala é que a gente vai complexificando, né? Então vai tendo os animais mais complexos para sistemas mais complexos, assim, de equilíbrio, né? Então é isso. Então aqui, por exemplo, no carvão ali onde eu coloco os sacos de carvão, o rato vai fazer ninho ali. Não consigo controlar isso. E aí vai ter porque cobra. O rato vai ter, então assim, vou ter cobra aqui também. É. E ela tá lá para controlar esse rato, como o rato tá aqui andando em tudo, né? É. Independente se eu tenho casa aqui ou não, o rato tá aqui. Isso é verdade. Não aparece o rato no paiol à toa, né? Mas o rato que aparece aqui é o rato aquele do mato ou é aquele de cidade? É ratinho, não, ratinho daqui. Esse camundonguinho, né? É. Então você vê que direto eu tava com um carvão ali, você ia tirar o saco de um ratinho, camundonguinho assim. Então você vê que a cobra tá sempre de butuca por aí. E esses bichos estão aí. Você vê no pasto, né? Você vê o bicho no pasto. Então a cascavel tá lá. Aí eu vou lá, mato a cascavel, embora ela ofereça um risco para nossa saúde considerável, assim. Mas eu vou lá matar a cascavel e vou num conceito de que eu tô restaurando um lugar. Não combina, então, né? Não acho que não... Então, não, assim, eu acho que você tá certo. É um conflito também. Você, não, cara, você vê uma cascavel... Eu acho que eu nunca matei uma cobra. É assustador, assim. Eu já matei, já. É. Não mato mais, mas assim... Porque eu vinha do pensamento que tinha que matar. E aí, sei lá, hoje eu acho que já não faz tanto sentido eu querer preservar, fazer adubação verde, fazer rotação de cultura, tentar melhorar o solo, não usar o veneno, mas matar quem tá aqui também. É. Eu vou lá e... Então assim, acho... é contraditório falando isso que eu acabei de falar, que eu mato formiga, mata, né? Eu tava pensando mas, nisso. Mas a gente tenta, dentro do egoísmo nosso também, achar uma o medida ponto que, a gente que tá seja... Esse, né? Tentar não somos perfeitos também. Tentar achar uma medida, assim. Acho que a formiga em relação à população é diferente de uma cascavel. Sim. E o tamanho de a formiga se reproduz muito mais rápido. Muito mais, né? Ela tem uma capacidade... A formiga é que nem se fosse a gramínea, né? De repente. Assim, é muito louco, né? É coisa que a gente vai aprendendo a vivenciar. Esse dia eu fui embora para São José e tava começando a chover. Começo das chuvas. E aí eu passei ali naquele posto de guarda em São Bento, tem um monte de casa do lado esquerdo. Assim, tem. E tava começando a chover. E tinha uma galera catando o içá. E catar o içá não é só comer o içá, né? Catar o içá é eu pegar a princesa para ela não entrar no solo e não construir um novo ninho. Então, assim... É um controle, né? É um controle que você faz, assim, dentro do seu raio de possibilidade. Que se a gente tivesse mais integrado, seria uma coisa maravilhosa, né? Então, assim, não é que eu como içá porque é uma cultura ancestral nossa, caipira. Também porque o içá, o pessoal, a forma que os caras... Não tinha veneno... O galera antigamente não. Pulverizava o caboclo não ia comprar granulado na casa lá para. Não, era controlar, talvez com enxadão e pegar a princesa, né? O içá é a princesa, né? Então ela vai entrar. E aqui eu não fiz isso, nem sabia disso também. E aí eu voltei para cá na segunda, que eu fui passar o fim de semana lá, e aí eu vi o meu gramado tava cheio de buraco. Que os içás desceram. E o que você fez? Você foi em casa? Não, eu deixei, assim, eu deixei, não fiz nada, eu tô aprendendo a manejar formiga, assim, testando, fazendo alguns testes. Jacu? Eu acho que é pombão. Pombão, é. E tô fazendo alguns testes, assim, pra tentar controlar. O pombão é a asa branca que o Luiz Gonzaga cantava, né? Ah, é? A asa branca é essa pomba aí. E que não é daqui, é do Nordeste, né? Então a gente tá degradando. É.
Então essa, aquela lavadeirinha mascarada, aquela branquinha que anda assim pro chão. Sei, sei. Também é do Nordeste. Então são bichos que estão descendo. A gente tá modificando tanto a... Você tá brincando. Mas acho que esses bichos estão descendo, né? Esses bichos não tinha aqui. Não são daqui. Pombão não é daqui. O pessoal fala que comia o pomba, mas era... Era outra. Era juriti do mato, a juriti pupu, que tem bastante aqui. Tem a... Tem outras juritis também. E pelo barulho do bater de asa que vocês escutou? Eu vi o vulto dela também. Mas ela é escandalosa, sabe? Batendo... Sei. Sapiando, né? Sai voando, assim. Ela, assim, ela não é um bicho daqui. Essa é a asa branca. Asa branca que o Luiz Gonzaga cantava. Que interessante, cara. Doido, né? A gente tava a caminho de alguma coisa que você ia mostrar. O alho. O alho e o carvão, você já mostrou? Não, tá aqui, eu te mostro. Vamos lá. A gente fala, né? Fala, ou eu mais. Que pergunto, você fala? Fala, o homem da cobra. O homem que acha a cobra. Você quer cobrir aí? Não. Cobrir. Melhor, né? Só falando dele. Vai que chove. Se chover, fica cheirando ruim, sabe? De umidade, assim. E a umidade já vem por baixo mesmo, né? Que aqui é meio declive. Ah, e o plástico dá uma suada, né? É. Se eu compro esse resíduo de carvoaria, haja plástico. Quanto é que você paga isso aí, cara? Ah, cara, depende um pouco do frete, assim, da disponibilidade deles lá. Já vi, assim, já falei com o arbóreo, os caras vendem R$5 o saco. Então depende base um pouco, cinco. É. Mas tem mais frete, essas coisas. Então o cara manda pra mim o isso saco. Isso aí é restolho de carvoaria. É, então... Nossa, já vem bem pulverizadinho. É, né? O cara, ele limpa o... Quando ele faz o carvão, ele faz um fornão fechado, né? Eu pensei que vinha então, uns pedaços tem, maiores. Tem pouco oxigênio. Então dá uma moída. Então tem, aqui tem mistura de cinza, carvão. Tá. E tá úmido por quê? Tomou chuva? Eu gosto de... Assim, se você for mexer nele aqui... O dia que descarregou do caminhão... Tava seco. Você vai cuspir no chão, você cospe preto. Preto. Assim. Então você tem que usar um EPI, usa uma roupa, você fica preto assim. A meia, a cueca, tudo fica preto. Não adianta, não pode fazer o que você quiser. Então, se você umedecer ele, fica menos pó pra mexer. Menos tóxico, né? E gente? É um pó muito fino, assim. Esse amigo meu que trabalhou, pesquisou, o biochar, que eles falam, que é o carvão, né? E aí talvez conceitualmente a gente vai falar que isso aqui não é um biochar, enfim. Mas ele fala, tem que trabalhar com EPI, porque você inala mesmo, vai pro pulmão. Vai mal. Bem agressivo, assim. É. E é um... Fico assim, imaginando quem trabalha em carvoaria, bicho. É. Nossa senhora. E usar EPI é um negócio difícil, você conseguir fazer as pessoas usar, ainda mais na beira de um forno. É. Então é legal, assim, é um insumo legal. Então você umedece ele um pouco hoje. Eu gosto de... Eu tenho molhado ele. Tem molhado. Então eu tenho deixado tomar chuva, às vezes eu fecho. Legal. Bom, vou deixar aqui, depois eu tenho. Isso você vai deixar. Você terminou de explicar esse subsolador aí, não? Ah, acho que é assim. É o que eu fiz aqui, né? Se alguém achou legal. A função disso aí é você... Porque assim, quando você vai trabalhar solo... Ah. O ideal é você não misturar os horizontes do solo. O solo tem uma organização. Horizonte A, horizonte tá. B. Entendi. Então eu consigo dar uma descompactada sem mexer no andar do solo. Então assim, entendi. O que é a camada mais viva do solo é a de cima. Então eu consigo dar então uma descompactada. Então você só solta, né? Eu só dou uma quebradinha por baixo, assim. Ah, entendi a função disso agora. Porque senão você vai botar o de baixo em cima e o de cima embaixo. É. E bagunça tudo que a natureza fez, né? É. Minhoquinha. Minhoquinha, tá aí. Então assim, eu dou uma organizada. Então... O que eu achei que era razoável fazer era uma haste de 40 centímetros. Eu acho que até uma de 50 eu conseguiria fazer. Aqui tá bem compactado, que eu passo aqui todo dia, né? Uhum. Mas não tá tão difícil de fazer. Para você fazer uma linha dessa dá um trampo, né? Mas eu não preciso entrar com trator numa escala pequena, como é que eu tô fazendo aqui. É. Justifica. Se justifica, então, é. Então, isso aqui... Você mandou fazer? Mandei um serralheiro lá de São José fazer. Tá. Aí eu peguei uma raiz aqui, dei uma forçada, dei uma entortada nele. Mas tá bom. Funciona bem. Isso aqui você compra pronto, tem gente que vende, mas é bem caro, assim, no exterior você vê que o pessoal usa muito esse negócio. É aqui. Um exercício também bom, né, pra nós. É, já perdi uns quilos aqui já. É, você era mais gordinho? Era. Eu acho que era mesmo, agora tô lembrando suas fotos, cara. Deu uma emagrecida já, mas é de trabalhar, né? E... A vida no campo faz bem, né? É bom. Tem a música do Zé Mulato Cassiano que fala, né? Chama o drama da dieta, bem engraçado. Você sabe ela de cor? Ah, não sei. Sou ruim. E sou ruim pra cantar também. Você é bom pra tocar? Sou bom pra contar mentira. Ah, é? Não, tô brincando. Você não contou nenhuma? Não, não contei mesmo.
Mas é assim, quando até comentei que eu passei o arado aqui, né? É. E hoje eu não passo mais assim, é, eu passo o subsolador. Que Porque você ele vai viu. quebrando as partes mais profundas do solo, mas sem revirar. Você viu que foi um atraso. É, assim, a gente vai estudando, né? Vai vendo. Ana Primavera fala isso há décadas, né? E a gente insiste em fazer coisa errada, assim. Principalmente para a realidade nossa de sul de Minas, assim, de agricultura familiar, principalmente. O arado você pega a camada de baixo e joga para cima e de cima para baixo. Então já tem uma camada, por mais degradada que você tenha, você tem um andar que já está organizado, né? Que tem um pouco mais de matéria orgânica, você vai lá e inverte. Quem usa arado é países que neva. E aí o solo dos caras tem uma outra estrutura e Ah, aí o cara tá. tem que inverter isso porque ele tá pegando gelo, jogando para baixo, porque o solo congela, ele inverte e ele tem que fazer isso para poder usar uma camada do solo e plantar. Então assim, por que eu vou fazer uma técnica de lugar frio Que no Brasil que é interessante isso, temperado, né? cara. Legal isso que você falou, Então o hein? que eu faço é passar o subsolador e aí eu passo aquele que eles falam rotativa, né? Que não é maravilhoso também, mas Tá. numa primeira interferência assim Na primeira, rola né? fazer. E aí Legal. eu fiz agora. Que eu vou plantar o grão de bico lá que eu falei pra você. E eu fiz essa interferência lá. Grão de bico é clima frio, né? É. É legal, assim. É cultura de inverno nossa É, aqui. pra gente inverno aqui. É. Aí tem um. Vai ser o meu primeiro plantio também. Uma leguminosa. Aí é legal, vou testar pra ver o que vai ser. Não Legal. é tão comum plantar. Ô Vinícius, nós estamos indo pro Alilã, mas eu queria te perguntar uma coisa agora, que o trator até deu uma parada. Vai começar a motosserra. Pode crer. Você aqui, desse um ano que você teve aqui, qual foi o seu maior aprendizado? Eu acho que é trabalhar com expectativa. Expectativa versus realidade, assim. É regular a sua expectativa. E não e trabalhar a frustração também, assim. É, às vezes você planta. Eu plantei, por exemplo, não que seja uma frustração, mas trabalhar com expectativa. Eu plantei um arroz achando que ainda um pouquinho na chuva eu consegui entrar com a minha amora, a framboesa aqui, por exemplo. Ou eu olhar a minha selga lá e ver que tá rolando o bichinho me predando, ou couve que eu não consegui tirar porque o bicho tá vindo aqui. Então assim, você acaba trabalhando um pouco com frustração. Minha irrigação já era para estar montada, em função de alguns problemas eu não consegui montar, então tô trabalhando com a frustração. A gente vai correndo atrás do rabo assim e vai andando, né? Andando que nem cachorro, mas mandando pra frente devagarzinho, assim. Então trabalhar com expectativa, assim, realidade, assim. Expectativa versus realidade, assim, é bem, Tá, mas bem isso aí te presente. estimula ou te desanima em alguns momentos? Não, às vezes dá umas broxadas, assim, consideráveis, mas antes mais do que agora, assim. Acho que é isso. No Você já está amadurecendo aprendizado, já. eu já penso nisso de outra forma já. É, não. Às vezes você marca com o trator vir aqui, por exemplo, fazer um serviço, e o cara não vem. E aí ele só vai poder na semana que vem. Aí você perde uma semana do que você ia fazer. E aí justamente quando você ia fazer choveu. E você, putz, eu que já queria ter plantado e não rolou. Então assim, essas coisas que às vezes você depende dos outros para fazer, ou às vezes você depende da chuva que você queria ter feito. E aí você fala, meu, não deu, paciência, vamos pra frente, assim. Mas acho que eu já sofria mais, como aprendizado mesmo, sofria mais do que eu sofro agora, assim. Eu já tô mais conformado, assim, com algumas coisas. Gato escaldado. Você vê a formiga cortando o que você plantou inteiro, assim. E aí você fala, beleza, agora eu preciso cuidar dessa formiga, né? Então rola isso daí, assim, também. Então é um aprendizado mesmo. E assim, em termos de, nós estamos no meio de uma pandemia, né? Você imagina tendo outras pessoas aqui trabalhando com você, assim, mais tipo quase fixo mesmo, né? Não de mutirão que eu falo. Eu acho que é uma necessidade mesmo, É uma assim, tem que necessidade, né? ter mais gente, mais corpo, assim. Então eu converso e articulo com algumas pessoas aqui, com pessoas que têm um pensamento já nessa linha de a gente tentar fazer um grupo de consumo ou uma turminha que a gente consiga se organizar e produzir para esse grupo. E aí as pessoas, se quiserem vir aqui ajudar no trabalho, Sim. igual você foi lá no Yuri e No o Yuri Yuri, né? faz. É. Tipo, aquilo é um sonho, assim. Ou se não, daqueles de estagiários também, É, né? também trocar. Você arrumaria um alojamento aqui. Tem uma. Esse vizinho nosso aqui, o Tiana, estava contando que teve uma vez que uma senhora ficou lá uns meses trabalhando, era a terapia ocupacional dela. Ela falou. E para ela foi uma terapia ocupacional, ela ficou lá trabalhando na horta, assim. Então você ter
essas pessoas que queiram às vezes vivenciar e não tem a possibilidade, você poder dispor para uma pessoa dessa uma Sim. possibilidade e ela te ajudar também, uma troca, né? Mas eu acho que é uma troca mesmo, cara, para qualquer pessoa que da cidade estar nesse ambiente já é terapêutico, né? Eu quando estava em São José e queria muito estar na roça, assim, então participar de mutirão era legal. Às vezes eu colava, já cheguei no Valdir alguma vez ou outra para fazer um de dar trocar um pouco de mão, assim. E às vezes eu ia no sítio de um... Teve em Sapucaí Mirim, uma vez eu fui no sítio lá também para ajudar a fazer o manejo. Então você vai... Você quer caçar lugar para você fazer. Aqui em casa não tinha algumas coisas nos estágios que eu queria fazer. Né? Então, às vezes eu quero fazer poda, por exemplo. Eu não tinha coisa para podar. Então você tinha que precisava manejar. Você falou, vou lá passar o dia com você, então, trampando. Beleza, você vai lá. Aprende. Então, assim, com certeza eu teria ter essa vontade também de ter gente aqui. Porque eu acho que também a agroecologia é muito... Não é só uma técnica de plantar, né? Acho que é uma construção, né? Coletiva, assim, né? Tem a coisa do social também, do coletivo, né? É. Total, assim. É. De comunidade, de se envolver. Eu adoro quando alguém pede pra mim uma semente, por exemplo, que eu tenho aqui. Que então, legal. Por exemplo, a Amora Vermelha, uma galera já pediu pra mim, não conhecia daqui. Pouco, isso há muito tempo. O arroz, né? Tem pessoas que já pediram, já consegui disponibilizar pra algumas pessoas... Com a pessoa que eu arrumei, né? Comprei semente, passei para outras pessoas, assim. Então essa construção assim, é muito, muito forte, né? Eu acho massa. Legal. Tem que rolar, né? Tem que rolar. Tem que rolar. Tem que rolar. Vamos lá no alho? Vamos. Eu tinha comentado com você dentro da rede nossa aqui, tem pessoas expoentes, assim, outras em melhoramento de... Melhoramento de semente, melhoramento de raiz. Tem pessoas que fazem trabalhos excepcionais, assim, com café. Uhum. Você consegue, dentro da rede, às vezes você... Pô, quero plantar café, o que eu vou fazer? Eu vou trocar ideia com fulano, com ciclano, né? Sim. Então você vai, você tem um uma acesso. Uma troca de aprendizado. E são pessoas, são produtores, estão super abertos, não vê concorrência, não vê inibição. Isso é na construção disso mesmo, assim. Aqui tem as mudinhas que eu fiz, a araucária, super antiga, já era pra estar no chão. Nossa, mais que na hora, ah, né? Já passou da hora. Aqui umas amoras que eu fiz também, tá dando flor, ó. A temporão. Uva que a gente colheu bastante. É? Isso aqui é a coisa que sua mãe plantou é, já. É, coisa da minha mãe. Isso aqui você conhece, limonete? Pega uma folha e come. Ah, de comer? É fazer chá. Gostoso, né? Tem gosto de cidreira meio docinha, né? Meio com limão, assim. Né? Meio com limão. Aí, ó, o cerema tava aqui. Derrubou o negócio. Derrubou. Aquela limonete, ela pega de galho? Eu comprei mudinha assim, é capaz que pegue, né? É. Tipo uma. Parece um pouco uma. A lípia. Manjericão, assim. Manjericão. Isso aqui é orquídea? É uma orquídea nativa aqui, né? Que você já viu. Eu acho que. Ela dá um espigãozão amarelo. Que linda! Tem umas pedreiras aqui que é tudo dela. É na assim. Pedreira, né? Ela dá, tá tomado, assim. Bonita. Aí ela dá tipo um. Ela dá tipo um cacho. Ah, ali, né? Ali é aquela, é. Né? É. Ela dá um cacho e aquilo ali deve ser semente, né? Então, eu tava de zóia ali, que aquela tava secando pra ver, mas não tá mais ali. Como que não? Não é esse aí? Não, é essa aqui, mas ela secou e não tá mais lá. Eu procurei esses dias, não achei. Não sei se algum bicho carregou, mas ela tá bem verde ainda. Então, mas ela vai secar e eu a semente tá aí dentro. É. Eu não sei se outras orquídeas dão semente, como é que é isso? Também não sei. Aqui, ó. Eu falei pra você a isquinha que eu fiz, ó. O que que você fez? A isca de... Ah, milho. Essa isca com caldo bordalesa. Aqui choveu, né? É. Mas se você vê assim, você pega um grão, ele tá meio que encapsulado com a calda bordalesa. E a formiga carregou tudo. Isso aqui eu pus ontem antes da chuva. E aqui eu borrifei um pouco de calvície também. Aí eu começo a borrifar aqui e começa a sair calvície aqui. Gente, sua vida é igual a minha, viu? Correndo atrás dessas bichinhas. Ó. Aqui eu joguei um monte de folha de mamona aqui, ó. Carregaram tudo. Ó. Ela tá levando. Esse chalezinho é pra hóspede? Aqui era o quartinho de... Aqui era uma cozinha, na verdade. A gente fechou. Aí tá uma bagunçaiada minha aí, que eu tô pra arrumar. Eternamente, mas não terminei de arrumar. Aqui eu plantei um cafezinho. Fiz um teste aqui de... Bem sombreado, né? Tem café, Ele parece que tá gostando. Não, ele adorou. Ali é tomate de árvore. Tomate de árvore em cima. Ah, esse aqui é o mochoco, né? Não sei se você conhece o mochoco. Mox... É uma eritrina, né? Ah, tá. Tipo um mulungu. Mulungu. Mulungu é tudo que é eritrina.
Aí deu uns desses andares e gostou bastante. Esse mochoca é nativo. Nativo. Tem bastante. Quando ele dá flor, a maritaca adora, né? É. Ela bomba, assim. E cresce super. Ele gosta de lugar úmido, o pessoal gosta de plantar em nascente, assim. É. O café tá, ele curtiu aí. Tá umas folhas. Eu acho que ele tá bonito assim. Aí, cara. É. Tá lindão. É. Ou se você investia nele. É, eu tô com umas mudas de café aí, tá nos planos aí também. Nós estamos indo no alho? É, o alho aqui. Nossa, bonito aqui, hein? Gostou? É, eu gosto dessas vistas abertas. Eu morei muitos anos no meio da mata, numa clareira. Ah, tá. Cara, eu... Não tinha vista, assim, era... Não mata. Tinha vista. Era pra assim. Eu pegar vista, eu tinha que subir nas árvores, bicho. Eu sinto falta de mato. Você sente falta de mato? De mato, é. É. A gente sente falta do que não tem, né? É. É o tanto de flor de plátano, eu vou jogando nos canteiros. Gente, você vai jogando tudo aqui. É. E aqui pedra, né? Tem muita, tá vendo que tem muita e pedra. Vai tirando. Vou tirando. Ah, o alho. Aí eu fiz um teste aqui, né? Plantei alho no dia 19 de março, que é dia de São José. E na sexta-feira. E na quinta e sexta-feira santa, plantei os outros dois aqui. Então esses daqui é o alho de dia 19 de março, já tá saindo. Ele sai muito rápido, você põe no solo assim... Já tá grande, é, até, tá, né? Na época, né, dele. Já tinha alguns ventinhos brotando já. E tá saindo. Aí deu essa chuvinha ontem, já deu uma irrigada. Aqui, como é bastante morro, assim, eu tô fazendo um teste de fazer uns tabuleirinhos, assim. É, pra... eu faria a mesma coisa. Só que o ruim do canto do tabuleiro, aqui eu coloquei essas garras de araucária, né? A gente fala garra, né? Escorrega? Que são as folhas. Não, pra ficar aqui, pra não, porque o sol seca muito a lateral do canteiro. Ah, fica então, essa área. É, então essas palhadas estão um pouco aqui pra eu poder cobrir essa lateral, porque o sol seca muito o canteiro. É. E agora vai parar de chover, então eu preciso terminar isso aqui de fazer. Mas a tendência é... Aqui eu já fiz canteiro menos elevado, assim. Se você olhar lá, os de baixo já estão menos elevados. Ele é mais largo e menos elevado. É, não, porque agora você vai pegar o pessoal que planta batata, cenoura, assim, eles não levantam muito o canteiro. Eles fazem eles passam a encanteira dele e vai, eles vão fazendo descendo e vão plantando. Aí essa palhada de baixo, essas duas linhas maiores aí. O que, que você vai plantar? E aqui aí? Eu já plantei o alho, esse é o alho do dia, nesta feira santa. Tudo isso aqui é alho? É. Vai plantar bastante, hein? É. E essa linha aqui não é. Essa aqui eu vou fazer um teste que eu tava falando pra você. Eu vou plantar leucena aqui. Leucena. Pra podar e cobrir canteiro. Mas a leucena é como fonte de nitrogênio, assim. Tá. Que o nitrogênio é dos... Se você for comprado, é um insumo bem caro, né? Então você planta a leucena, tem uma técnica de poda, você tem que triturar ele. E você faz cobertura, essa adubação de cobertura no, na sua planta. Ou tá. Vou fazer um canteiro, eu coloco ela aqui. Então vou fazer linhas de leucena a cada 6 metros, assim. Uhum. Tá. Eu vou fazer. Aí eu passei o trator até lá, o trator descendo aqui. Esse voltando de pedra que a gente juntou. Então quando o trator vem aqui, a gente tem que ficar catando pedra, né? Tô vendo. Pra poder render o serviço dele também. Senão ele tem que ficar desviando de pedra, você perde muita área, assim. Então tem pedra pra danar. E aí eu vou fazer essas linhas aqui e vou plantar o grande bico aqui. Aí vai ser o grande bico. Vai ser o grande bico. Nessa linha intermediária. Vai até lá na frente, né? Essa área aqui é pasto, como eu te uso, a gente fechou em outubro. Eu tenho roçado e deixando roça e deixa decompor. Roça e deixa decompor, assim. Você vê que já muda muito a estrutura do solo, assim, de quando você pega uma braquiarona, assim, claro. E abre, assim. Mas você botou alguma coisa, incorporou na terra? Ainda não. Ainda não. Na hora do plantio eu vou fazer. Na hora do plantio. No alho você não fez nada, então? Não, no alho aqui eu pus. Não, no alho aqui é uma história, né? Tô falando onde eu passei o trator ali embaixo. Aqui, tá. Aqui eu preparei o canteiro com esterco, com carvão. Passei o tratorzinho, passei aquele subsolador aqui. Vim. Nossa. Aqui e fiz. Nessa terra, porque aqui o trator não veio, né? Aqui o trator não. Aqui quando o trator a parte vinha, de cima... ele tinha feito, Ele fez pra lá. Tá. Então aqui eu fiz na mão. É trampo, assim, que você vai fazer. É muito, cara, é muito trampo. Sozinho, assim, isso aqui é, sei lá, quantos dias você gasta pra fazer. Você já viu o pé de galinha? Grama, pé de galinha? Não, pé de galinha é isso aqui, ó. O que é isso? É um. Ah, é um. É um, um truque. É uma ferramenta, né? Ferramenta. Tá invertido aqui. Então é um nível bolha. Pra eu tirar a curva de nível. Então antes de eu fazer, eu vim aqui, por exemplo, media. Colocava aqui. Ah, tá centralizado? Beleza. Eu vou lá e ando. Uhum. Marcando com a estaquinha, né?
Aí eu venho com meu tratorito tem tipo um. É um trem pra fazer. Ele vai abrindo tipo uma vala, assim. Ah. Pra fazer pra. Uma canteiradeirazinha, assim, um. Como se fosse um. Nossa senhora, uma valeta? É, esqueci o nome do negócio, depois eu até mostro. Então eu vinha, eu pegava aqui o risco dele, eu vinha com a enxada, riscava, e eu vinha com o tratorzinho aqui. Então se você pegar, bater o olho ali, a grosso modo ele tá em curva de nível. Porque o problema, se você pegar áreas assim, se você for olhar lá embaixo, aquele solo é melhor que aqui. Porque em séculos e séculos. Vai descendo. Vai descendo. Então, assim, isso que, o que eu faço é uma medida também ecológica de preservação de solo, né? Então eu estou cobrindo o canteiro, estou fazendo curva de nível, estou trazendo um pouco de insumo para melhorar. Então, se eu não faço isso, isso aqui vai lixiviando, vai né? Vai lixiviando, né? Então, você vai fazer. Então, eu tenho feito isso daqui. Mas aqui no grão de bico, eu vou fazer essa próxima linha 6 metros e vou plantar direto no chão. Não vou levantar canteiro. Não? Não. Você vai testar? Vou testar. É. E vou fazer a 6 metros lá embaixo, eu vou fazer um platôzinho desse aqui. Talvez um pouquinho mais largo para andar com o meu tratorzinho, se eu precisar entrar. E vou plantar direto aqui, vou testar para ver como é que vai ser. Como eu vou plantar, é um plantinho um pouco adensado, eu acredito que ele vai segurar. E eu vou plantar o grão de bico. Ele é o precisa destaquear o grão de bico? Não, não, não. É uma moitinha pequena, assim, não precisa destaquear não. E ele dá uma vagenzinha, tipo, é um grão de bico ou dois por vagem, assim, é super. Não é um feijãozão que dá doido. Dá um monte. Então o. Vou plantar o grão de bico e vou na entrelinha vou fazer, passar matraca plantando aveia preta. Então, como eu vou fazer acompanhando a curva de nível, ele tende a, o cultivo tende a segurar solo também. Né? Sim. Essa árvore você conhece? Essa árvore é a leiteira? É cajarana. Não. E aí o, ah, tem uma cajarana e tem uma figueira. E a figueira, e eu já tentei cortar ela várias vezes. É. É impossível, né? É, cajarana é tipo um cedro, né? É. É um cedro. É bem parecido com o cedro. Ela tá cheia de sementinha. Eu acho tem que gente vai dar que muita chama ela de cedro cajarana. Cedro cajarana. É, isso mesmo. E a madeira dela é bem vermelhona. Isso. É bonitona, assim. Aqui, Chico, é divisa de município, né? Ah, é? Paraisópolis ali é do lado? Paraisópolis lá. Então eu posso dizer que eu já vim para Paraisópolis. Quase que eu cheguei. Você já viu o paraíso de lá de lá? Eu vi o paraíso. Lá de lá. É ali. É bem a divisinha aqui. Aí desce um rio legal aí. Tô escutando o barulho dele. Desce tudo bom. Ô, Vinícius, aqui era lugar bom de construir uma casa, né? Oxalá. A gente tem vontade de fazer casa aqui. Lá em cima tem um platôzão legal lá, ó, que aí você vê a Pedra de São Domingos, que é o ponto dos mais altos que tem. Quanto que ficou pra sua mãe aqui? De área? É. Tem esse pedaço aqui e tem mais 2 hectares e meio, 2 alqueires e meio. Vai dar uns. Aqui são 27 hectares. E pro lado de lá, 2 alqueires e meio, que dá. Vezes 2,5. Então dá uns 10 hectares, isso? 5 hectares, sim. Pergunta de número pra mim, porque senão eu fico louco. Você não fez Kumon? Não. Aquela casa que você queria levar eu, que tá lá atrás? Não, aquela lá é a casa do Tião Souza, depois ficou pro Luiz Souza. Quem mora hoje ali é a Lurdinha, que é a vice-prefeita. Mas é uma casa antiga, hein? Casa super antiga. Arquitetura antiga bem mesmo. Lá, bem legal lá também. A do meu avô tá pra cá. Tá. Tá bem pra cá. Oi, Vinícius, será que a gente já conversou bastante? Chico. Ficou alguma coisa que você ficou com vontade de falar e não falou porque eu interrompi? Só... Não, você quer mostrar a outra linha de arroz aqui. O outro arroz está perdido aí? É aqui nesse. Vamos lá então. Eu queria que você desse uma palavra de alento ou de desalento para quem vai começar. Nossa senhora, hein? Ai, ai, ai. Tem um platôzinho aqui. Ah, vamos por aí? Ah, o arroz está aqui já. Eu vou fazer uma estufinha. Pra fazer estufa? Uma estufinha pra ter muda, né? Ah, pra você põe muda. Muda no chão, por exemplo, eu tô fazendo um banco de. Lá em Pinda tem o Apta, né? Você conheceu o Antônio De Vidio ou não? Pesquisador não. Lá? Não, já ouvi falar dele. É, ele é bem gente boa, assim, trabalha bem forte com a agroecologia. E aí eu consegui com ele 12 variedades de mandioca. 12? 12. Você vai plantar as 12? Já, é, então o que eu fiz? Ele me deu duas estacas de cada, né? Duas ramos. E aí tem uma técnicazinha que a Embrapa preconizou lá, chama viveiro de propagação. Aí você corta cada anelzinho, coloca numa caixa de areia, e você vai, ela vai lançar o broto, você corta, põe num vaso com água, ele germina, você põe num saquinho de muda e planta. Então é uma multiplicação de mandioca fácil. É. E eu fiz isso aqui na horta, só que minha horta é no chão. Aí a formiga tá arregaçando lá. Então você vai fazer na estufa? Se eu tiver uma estufa elevada, se eu tiver um plástico que consiga controlar ela, né? Se ela começar a subir o plástico, você pode passar lá
uma colinha com farinha de mandioca, né? Um polvilho, faz alguma pra coisa pra ela não subir. Né? Então, assim, aí eu faço numa caixinha, pego essas bombonas, corta na metade, eu consigo fazer elevado, não perco. Então assim, no chão é muito difícil, porque os bichos pegam mesmo. Tem um muda de mandioca, de amora que eu fiz lá, elas cortam. É difícil você controlar. Você vai usando, que eu falei, né? Vai tentando passar as coisas no formigueiro, mas o estrago das bichinhas assim é brabo. Você acha que quando você tiver um pouco mais diversificado, equilibrado aqui, é a sua esperança que elas vão interferir menos? O que as pessoas que têm experiência falam é que quanto mais você evolui numa reconstrução assim, ecológica de uma área, né? Você tem mais diversidade, elas têm espécies chaves que elas vão atacar. Então, por exemplo, aqui na entradinha lá você viu que tem uma cerca viva de hibisco. Sim. Lá na cerca lá. E aí tava tudo saindo. Elas comem hibisco? Aí o jardineiro veio aqui e cortou, podou a cerquinha. No dia seguinte elas cortaram tudo. Elas não estavam intactas, assim, tava tudo grandão, despenteado lá, ele foi lá, penteou, elas cortaram tudo, assim. Então elas têm uma função, elas acham que. Elas estão querendo dizer alguma coisa lá que eu não soube interpretar. Que alguém me falou que elas não comem hibisco. Não, então... eu te mostro o carreiro lá, é gigante o carreiro que elas fizeram. Então quando ele interferiu no hibisco, aí elas... Elas falaram assim, alguma coisa errada você fez. O pessoal fala muito isso. Às vezes você faz uma poda, elas vão lá e podam tudo. Então assim, elas têm umas funções, assim. O Valdir fala que às vezes a formiga sai de um terreno do vizinho, atravessa o sítio dele inteiro e vai no outro vizinho. Vai no outro. Porque ele já tem uma construção de... diversidade, de solo melhor, então ela vai na planta desequilibrada, ela vai desequilibrado, né? Numa área que precisa daquilo. Então assim, aqui é uma construção, então eu tenho que tentar buscar renda e tenho que tentar fazer isso. Então a gente usa uma prática ecológica às vezes, não, sempre, né, não vou usar veneno, nada, mas a gente usa uma prática ecológica, mas às vezes o que você precisa fazer para uma formiga não vir aqui, por exemplo, está um pouco adiante, né? Então a gente vai construindo e penando com isso daí. Eu penso assim, igual você. Então aqui eu plantei arroz. Aqui, se você ver no meio dessa braquiária aqui, tem arroz. Tem arroz. Você vai ter que ter o trabalho de garimpar arroz aí, né? Só que aqui eu capinei várias vezes aqui. Mais do que lá ou na outra? Mais do que lá. Lá tava mais fácil de capinar. E aqui eu capinei várias vezes. Gente, essa área é grande. É, aqui te dá 2 mil metros aqui. Mas é com essa que você vai esperar colher 200 quilos, então? É, essa é aquele pedacinho ali. Pelo volume de semente, tá. Mais ou menos é isso daí. Então assim, vai dar um trampo, colher, paciência, é isso aí mesmo. Tem que colher, não é? Não acho que... Tem que fazer o que dá para fazer. Isso que deu para eu conseguir fazer. Então assim, eu olho aqui no começo, eu olhava a braquiária vindo, dava desespero, porque eu passei 5 dias capinando isso aqui. E aí você olha de novo, a braquiária tá aqui de novo, aí você vai de novo, passa uma semana aqui capinando, e ela volta e tá nesse estágio assim. Então eu falo, beleza. O que eu consegui fazer de aqui foi isso. Eu tenho mais outras mil coisas para fazer e vou fazendo conforme dá. O que dá, né? Às vezes, se eu pudesse chamar alguma pessoa para ajudar, beleza, o que dá para fazer a gente faz. Então, acho que daquela pergunta sua antes é um pouco disso, assim, olhar aqui e falar, beleza, meu arroz é esse aqui. Vai dar bem, o arroz está bonito aqui também. Também granou bem. Principalmente de horta, assim, né? Usando o conceito, o pessoal fala que depois de um estágio de que a planta já está... Outras plantas assim ocupando o espaço não atrapalham tanto. Eu acredito um pouco nisso também pro arroz aqui. Então assim, depois que eu tirar esse arroz, ele mesmo vai dar uma palhada boa, vai ter a palhada da braquiária aqui, vai dar uma camadinha boa. E aí eu vou plantar alguma coisa aqui. E como que você vai baixar esse arroz? Esse arroz não, a braquiária depois. Vou roçar, roçadeira. Roçadeira. Só que aqui assim, esse solo, a gente capinou ele, né? Eu capinei, arranquei moita. Então assim, essas moitas que estão aqui são moitas novas. Ah, tá mais fácil. É principalmente de semente o que está aqui, não é moita de rebanho, sei. Porque eu amontoei. Agora você não vê, mas tem montes de braquiária. Então tá fácil de tirar. Então ele vai estar fácil de tirar. Eu acho que o próprio aqui atrás tem uma moita, um bolotão aqui, ó. Do que eu apanhei e coloquei. Ali já dava para plantar uma abóbora, viu, cara? Já. Agora já não tá na época, né? Mas assim, então eu acredito que com tratorita aqui eu já consigo dar um gás aqui. Não vai sair tanto. Não vai sair tanto. Então eu faço em partes, né? Roço, rastelo e venho. Mas aí a ideia é um pouco. De alguma forma a terra vai se beneficiar também com essa palhada toda. Uhum. Então é. Ô Vinícius, o tamanho, né? Assim, você já tá fazendo mais. Quer dizer, você se propôs fazer mais do que você tá dando conta, né? Pelo que eu vi. Sim. Então você vai ter que redimensionar, né? Então por exemplo, o arroz aqui é uma área grande porque eu precisava. Então o que eu tenho pensado hoje em fazer
Então, se eu preciso chamar um trator, eu chamo. Não vou ficar tentando fazer na mão mais, como no começo eu estava tentando. Aí você paga um pouco de hora pro cara e resolve seu dia em 3 horas que ele passa aqui. Então, por exemplo, eu fiz uma capineira aqui muito rápido, assim. O cara veio 3 horas, foi embora. Eu vim com o meu tratorzinho com sulcador, que chama implemento. Abri o suco em 1 hora, plantei toda a cana, todo o capim que eu tinha. É isso, o trabalho tem que ser otimizado assim. Beleza, aí eu vou lá e faço. Então eu acredito nisso assim. E eu estou pensando muito em rotação de cultura, que é o que eu estou estudando. Então, se agora eu vou tirar o arroz, eu posso plantar uma leguminosa aqui. Eu vou plantar aqui uma leguminosa para adubação, para essa terra dar uma descansada, uma recuperada. Ou já vou plantar um feijão. Eu quero plantar uma coisa para dar uma descansada. Eu já tirei essa roça. E para cobrir as braquiárias que vai querer nascer também, de novo, né? Também. E aí eu vou ter uma camada boa, porque daí quando chegar em outubro, eu posso talvez pensar em voltar com arroz ou uma outra cultura aqui. Mas já voltar com uma terra melhor, porque eu já abri essa área aqui para mim. Eu já cansei de... aqui, eu fiquei esperando, falei, meu, não vai dar. Eu fui aqui abrir essa área para plantar agora o grão de bico. Minha ideia era plantar aqui, era uma sucessão, né? É. Eu tinha uma gramínea e entrei com uma leguminosa, então aqui não vai dar. Beleza, então aqui eu vou dar uma trabalhada em rotação de cultura. É, vai deixar descansar. E aí eu vou plantar uma adubação, eu não preciso ficar tão preocupado com capinar, com né? Capina. É. Então assim, é isso que eu tô pensando em fazer. E aí adotar uma sistematização dessas rotações, que é o que o pessoal mais tecnificado assim faz. Uhum. Se você pegar, eu estou me baseando em um conhecimento que já existe, né? Nada é novo, assim, chama SPDH, Sistema de Plantio Direto de Hortaliça. E aí tem o material da IPAGRE, que é tipo pra gente aqui a Emater, que é um órgão de extensão rural, e eles têm toda uma metodologia feita já, então existe toda uma sucessão assim. Então lá, e o pessoal lá no sul é muito forte, agricultura familiar, né? Então você olha os plantios dos caras, você desacredita que os caras fazem com tobata, né? Não um tratorito, que é 7 cavalos, um tobata, que é 12, 14, assim. Os caras têm implementos que eles fabricam lá e os caras fazem tudo, é muito legal. Eu tava vendo um plantio lá de cebola, faz 20 anos o cara não entra com trator na área. Que legal. Com trator para revirar solo. É só plantio em rotação e tombando aquela lá e plantando em cima, assim. Então isso é um sonho, né? É. Você chegar no solo naquela qualidade, assim, e só fazer isso. Onde que acha isso, né? Epagre? Epagre. É. Isso, e eles têm um canal no YouTube também, tem muita coisa. É. Muita coisa. É órgão de governo isso? É um órgão de extensão rural, como se fosse a Emater. Sei. Pra gente, São Paulo, tem o APTA, que é uma agência de pesquisa, e tem a CAT também, que são órgãos do governo de extensão, assim. É muito importante esses órgãos, né? A gente, hoje, falar disso, assim, é fundamental. A gente vê que existe uma desconstrução disso, principalmente no estado de São Paulo, né? A CAT aqui em São Bento, e em Taubaté também tem a CAT, né? Então, hoje, agora no, na época de plantio de milho, eu conversei com o pessoal da minha rede aqui, que eu me comunico de orgânico aqui do SPG, falei, ó, eu vou para São José com regularidade, vocês querem semente da CAT? Eu passei para eles, eu queria que a CAT tem. Então, eu trouxe mais de 100 quilos de semente de milho, o pessoal plantar aqui. Uhum. E é milho variedade, não é milho transgênico. Sim. É milho que o cara planta hoje, ele colhe a roça dele e planta no ano que vem. E é uma variedade selecionada, a CAT tem milho para milho grão, milho verde, milho de silagem. Eles tinham milho branco para fazer canjica. Isso está disponível a preço... Preço baixíssimo. Baixíssimo. Assim. Você vai comprar um saquinho de 1 quilo de milho transgênico, acho que é 300 pau, sei lá. Esse da CAT você paga muito barato, acho que é 5 quilos, acho que era 30 e poucos reais. Então, olha que interessante você está falando, muitas pessoas, quando eu faço essas entrevistas, eles falam, me manda semente, não sei o que lá. Então, você está falando que a CAT produz as sementes a baixo custo. Baixo custo. E pode enviar pelo correio, não? Eles não enviam, né? Eles Mas não alguém, enviam porque... amigo seu, pode comprar ali perto e enviar para você, né? Eu, por exemplo, eu me organizei, eu me disponibilizei, eu trouxe aveia branca para mim, que é uma adubação de inverno, e trouxe feijão guandu, comprei lá barato também. Comprei no assentamento aqui em São José, porque no grupo, na rede no de São José não, de Tremembé. Eles têm a rede agroflorestal, eles têm um GT de coleta de sementes. Então eles coletam semente de árvore e vendem para viveiro, eles produzem muda e produzem semente de adubação verde. Então eu comprei um pouco de um produtor lá de Tremembé e comprei um pouco da CAT também, que eram variedades diferentes, eu queria ter as duas. E porque a CAT também faz trabalho de melhoramento, não é transgenia, é melhoramento, seleção de plantas melhores, né? Então os caras sabem fazer isso, eles fazem e disponibilizam. Então eu trouxe um monte de guandu, trouxe aveia branca, que trouxe legal. Milho, de milho verde, milho grão.
o seu Raimundo, que disponibilizou a semente para mim, acho que a semente que ele tem de milho há 20 anos é uma variedade da Cate que ele comprou há tempos atrás, ele foi guardando, que para ele foi bom. Então, assim, é importante o cara ter isso em fácil acesso, que o cara claro. Consiga ter autonomia do ano que vem plantar o milho dele, em vez de ter que comprar um saco de novo e o cara se ver refém e aplicar veneno. Existe uma possibilidade diferente dessa, assim. Só que isso tem que estar na boca do povo, né? Sim. O que a gente, é o que não está muito, assim, eu acho. E o que a gente vê hoje é um esforço grande do Estado para tentar desmontar essas estruturas, desde de órgãos de extensão e pesquisa, como está acontecendo em São Paulo, fortemente, isso agora com os órgãos de... Eles falam Mater, né? Que são órgãos de extensão nacional, né? Eles estão tendo um projeto aí de um... Vocês são deputado, querendo dar uma desmontada nisso, querem desmontar com o PNAE, que é aquele sistema de fornecimento de alimento da alimentação escolar. Eles querem fornecer, acho que é milho para as crianças em vez de comida. Tive um desmonte disso, de financiamento mesmo, assim. Se você for financiar um PRONAF, é dificílimo a burocracia, assim. Tem um produtor aqui, ele estava querendo pegar um custeio. E o custeio, que é um. Então vai financiar uma grana para ele poder plantar uma roça. E ele queria plantar, falou, beleza, ele queria comprar um trator, o trator só era, ele só conseguia acesso ao financiamento se ele fizesse um custeio, né? Não sei se é uma venda casada isso, mas esse era o sistema, ele tinha que fazer um custeio. Ele falou, beleza, o que dentro das coisas que vocês financiam eu planto aqui em Gonçalves? Feijão. Ah não, o feijão está fora do zoneamento rural do governo, para o governo não se planta feijão em Gonçalves. Embora pessoas plantam aqui, você viu o Dilto falando, há pelo menos um século as pessoas plantam feijão aqui. Nunca deixaram de plantar, nunca, né? Deixaram de plantar, você viu o feijão que eu colhi. Para o governo não se planta feijão aqui. E aí o cara não consegue financiar. Então assim, acaba que... Limitando demais. Limita, né? Demais o acesso do cara. E em contrapartida a gente vê fazendas enormes com dívidas astronômicas, assim. Então assim, pro pequeno produtor, assim, o que eu tenho acompanhado dessa estrutura toda é uma dificuldade grande dos caras, assim. Então a gente tem mais é que se unir, né, tem bicho? Mais é que se unir, é isso que eu ia falar. A revelia, porque... As pessoas têm que se articular e pensar nessas estruturas, assim. Uhum. A gente vê lá no Vale exemplos bem legais, assim, como tem no assentamento Nova Esperança. Lá dentro tem 3 CSAs, né, que é o do Valdir, do Luciano e o Guajovira, né? Lá, gente. E o Guajovira, da comunidade se articulando com os produtores. Eu cheguei em mutirão lá em São José, que foi articulado junto com o pessoal da Praça Vicentina Aranha lá. Uhum. Então a própria praça, que é da prefeitura, né? Tem uma associação lá dentro. Eles fizeram um mutirão com a comunidade para fazer um plantio lá na da Gilson lá. Foi muito legal. Você trazer as pessoas que vão na feira e... Claro, que maravilha, então, né? Então isso é muito... Saber de onde vem o alimento. As crianças que vão junto, que aprendem de onde vem a comida, né? Total, põe a mão na terra, às vezes. Põe a mão na terra. Então é... Legal. Acho que esse é o caminho, assim. Voltar isso, né? Porque era assim, né? Era assim. Aqui era... Você vai trocar ideia que o pessoal aqui era muito forte, escambo, assim, de coisas, né? Eu lembro do meu avô, paiol cheio de milho, quartinho cheio de feijão. Ia lá, fazia, dava feijão pros outros, trocava nisso, naquilo, assim. Tinha que voltar essas trocas, assim. Porque eu acho que localmente é muito forte, né? Certeza. De semente, tudo isso. Vinícius... Foi muito legal a conversa com você. Foi bom, Chico. Eu agradeço. A gente demorou, né? Porque eu acho que você estava querendo ter coisa para mostrar também, não era? Ah, era bom, né? Acho que era isso, né? Já usando o pretexto do arroz aí, né? Choveu e não ajudou. Mas foi muito bacana. Eu não esperava. Como sempre, eu nunca conheço muito bem o que o entrevistado vai falar. E eu acho que você passou muitas informações bacanas para as pessoas poderem usar nos aprendizados que elas vão ter na roça, porque agora tá tendo muita gente indo pra roça, tá, né? Tá tendo uma galera, você, né? Você tá percebendo isso também? Também tô. Você assim, é um deles também, sou, né? Por ser um deles, eu ia falar isso, e porque a galera mais nova, assim, tem uma força de comunicação muito forte, assim. E você pega a rede social hoje, é muito forte, né? Então você acaba se comunicando com uma galera. Legal. Isso é muito bom. Então, no seu Instagram, você falou que tendo semente, por exemplo, de alho, né? E de arroz, talvez alho mais pra frente, né? O alho eu plantei agora, vai demorar um pouco, né? Dá o quê? Uns 8, 10 meses, né? Acho que é por aí, esqueci quanto que eu colhi. Eu acho que dá mais ou menos isso, sim. O alho seco mesmo, depois de 6 meses, eu acho. Eu plantei em maio, fui colher.
Final da... É, acho que não é tudo isso, não. Não é tudo isso? Não. Acho que uns 6 meses. Acho que foi isso. Legal. Então, mas... Eu vou ter o alho, eu vou ter o arroz daqui a pouco, o arroz bico preto, que é um arroz de sequeiro, que pode plantar em alagado também. E... Então ele é arroz versátil. E não é todos que... É, eu tava assistindo uma... A galera no sul é muito forte no arroz, muito forte, né? Uhum. E aí tem um produtor de lá que ele era um guardião de semente de arroz. E eu consegui o telefone dele e fiz contato com ele, assim. Falei, sou daqui do sul de Minas, estou plantando arroz, eu queria saber as variedades que você tem. Porque existem arroz com ciclo mais curto. E eu queria um arroz de ciclo mais curto para eu testar aqui, porque 5 meses é chão, né? E ele falou, cara, eu tinha, acho que era 3 variedades de arroz, ele tem mais uma só. Porque ele não tinha incentivo das pessoas comprarem esse arroz dele. Entendi. Então, assim, o arroz de sequeiro é um arroz... E aí eles falam isso. Que o arroz de sequeiro é um arroz muito voltado à cultura familiar. Uma cultura de subsistência, assim. É, porque nem todo mundo tem chance de alagar, né? É. E não, assim, você viu que não precisa alagar. Mas é uma cultura que não... O arroz... A gente come o arroz, a gente compra em casa. É o arroz palhinha, né? Aquele arroz... Agulhinha. Arroz é uma outra estrutura. Esse arroz aqui, se a gente abre lá, você vê um arroz chato, é diferente. Então, assim, é um arroz diferente. Ele está muito ligado à cultura de subsistência, não está ligado a áreas grandes, a colheitadeira, é uma outra estrutura de plantio. Agricultura familiar. É, então é legal você pensar em plantar um arroz desse para você atender localmente sua comunidade, que é o que, ou fornecer semente, que é muito mais legal também, você conseguir espalhar isso, mas você consumir o seu arroz, né? Hoje eu não como meu arroz ainda, estou louco para colher meu arroz, para colher meu feijão e passar a ter isso assim. Então... Ele estava falando muito dessa relação do arroz de sequeiro ligado à agricultura familiar. O outro nome do arroz de sequeiro é arroz de terras altas. Ah, é? É. Ah. Tem lugar que fala isso, não fala arroz de sequeiro. É, porque na terra alta... Está mais ligado a essas... Aqui a gente está... O vale, o pessoal, o São José dos Campos, o pessoal fala que é o centro de tudo, né? Uma hora está na praia, uma hora está na montanha, outra hora está no... Uma hora está na Aparecida, uma hora está em São Paulo. E uma hora a gente está na Rosal, né? Então a gente vai para Tremembé, arroz. É arroz. Então a gente conhece o arroz, mas muita gente não conhece o arroz. Que são lavouras grandes, né? Então, esse arroz aqui é legal por causa disso, assim. Não é difícil plantar, você consegue fazer uma área pequena. É uma gramínea, né? Não é tão exigente, assim. Legal. E seu Instagram, você conversaria com as pessoas? Acho que você não tem muito tempo, não, né? Não, de boa. É? Converso bem até. É. Sou falador. Quero ver você estudar com tanto de gente que vai querer ficar fazendo pergunta pra você. Ah, acho massa, Chico. Acho legal. É importante essa comunicação entre a gente, mas assim, chega uma hora que você não pode dar atendimento individual, entendeu? Então aí você precisa fazer coisas para grupos, assim, ou passar para uma live, de repente, assim, né, para atender. Se tivesse essa demanda, mas quiser chamar, pode chamar. Ah, você está muito famoso, né, Chico? Pois é. Tá bombando aí. Mais do que eu gostaria. Porque não sou eu que tenho que ficar famoso, são essas coisas maravilhosas que eu mostro que tem que ficar famoso. Isso aí. Não, mas graças a Deus o canal bombou, né? O canal, graças a Deus bombou. Eu assisto desde o comecinho lá. Você tá desde o começo? Desde o começo. Você vê, ó, o Rodolfo faz tempo. O Kim Costa, quanto tempo? É, o Kim Costa é do começo. Do começo. É, o Kim Costa é do começo. O Kim Costa eu já vi várias vezes. Eu fui lá, o carro de voo do meu avô é do Kim Costa. Ah, é feito pelo Kim Costa. Meu avô era carreiro. Que tá lá no Tiana, a gente vai lá depois, eu vou mostrar o carro, tá lá. Meu avô tá vendeu lá? Pro irmão dele, vendeu? É carreiro. Pra botar no jardim, não? Não, o irmão dele é carreiro. É, o irmão do Tiana, é. Eu fui na inauguração do museu do Kim Costa, levei meu avô sentadinho você na cadeira. Lá? Não. Toquei o meu avô no você carro. Você tocou meu avô no carro. E levei meu avô lá, meu avô reviu um monte de carreira antiga da região, foi muito louco, assim. Então, assim, eu acho bem massa. Legal. O canal é muito bom, assim. E fora várias pessoas que entrevista, sempre amarram um vídeo no outro, assim, né? É, então, acaba sendo. Você é. Acaba sempre trocando ideia. Que nem assim. Agora nós vamos lá no Tiana, né? É. Mas é isso, cara, nós temos que formar essa rede, cara. A minha missão é essa, juntar onde a galera. Quem está interessado com a informação com o outro que está... Pô, você falou que tem prazer de trocar semente, cara, né? É isso aí. É muito massa. Eu também tenho, quando alguém aceita uma muda de uma planta que eu plantei ali, que vai plantar na casa dele, eu falei, cara... É muito louco dar muda para os outros, assim, né? Você parece que é um filho. Você arrancar, e dar uma semente. É a família aumentando, é isso que eu sinto. É muito louco, assim. É um valor diferente... Não é monetária, é para isso que nós existimos, gente. É, né? Não, é isso aí. Isso aí, Vinícius. Valeu, Chico. Rapaz aí. Rapaz.